Senhor meu Deus, nesta hora me coloco em oração, clamando coragem e libertação. Existem medos que tentam me paralisar, pensamentos que me enfraquecem e inseguranças que querem dominar meu coração. Mas hoje eu não aceito viver acorrentado pelo medo. Hoje eu me levanto na fé, pedindo a intercessão de São Jorge, o santo guerreiro, para derrubar todo dragão que tenta se erguer contra mim. São Jorge valente, que enfrentaste o dragão sem recuar, ensina-me a enfrentar meus próprios temores. O medo do fracasso, o medo da rejeição, o medo das perdas e das incertezas. Muitas vezes esses medos parecem gigantes, mas eu creio que, com tua intercessão, eles não resistirão ao poder de Deus agindo em minha vida. Assim como o dragão foi vencido pela fé e pela coragem. Eu declaro que o dragão do medo está sendo derrubado agora. Todo pensamento negativo, toda ansiedade excessiva e toda insegurança que tentam me impedir de avançar estão caindo por terra. Que a lança da coragem atravesse tudo aquilo que tenta me paralisar. São Jorge, coloca em mim um coração firme e confiante. Que eu não fuja das batalhas que preciso enfrentar. Que eu não me esconda diante dos desafios. Dá-me ousadia para tomar decisões, força para seguir em frente e fé para acreditar que Deus já está preparando a vitória antes mesmo da luta começar. Senhor, onde o medo trouxe noites sem sono, coloca paz. Onde o medo trouxe dúvidas, coloca certeza. Onde o medo trouxe tristeza, coloca esperança. Que minha mente seja renovada e que meu coração seja fortalecido. Eu não quero ser governado pelo medo, mas guiado pela fé. São Jorge, guerreiro de Deus, passa à minha frente. Vai abrindo caminhos, quebrando correntes invisíveis e afastando todo espírito de covardia. Que eu sinta a presença protetora de Deus ao meu redor, como um escudo que me envolve e me dá segurança para avançar. Hoje, eu declaro que o dragão do medo não tem poder sobre mim. Eu sou filho de Deus, protegido amado e fortalecido Com São Jorge ao meu lado e Deus à minha frente, nenhuma ameaça será maior do que a minha fé. Que a coragem tome conta da minha vida, que a confiança substitua o temor e que eu caminhe de cabeça erguida, sabendo que toda batalha enfrentada com Deus se transforma em vitória. Amém. São Jorge Guerreiro, neste novo momento de oração eu continuo firme, porque sei que a batalha contra o medo não termina em um único instante, mas é vencida passo a passo, decisão após decisão. Há medos escondidos no silêncio da alma, traumas antigos, lembranças dolorosas e inseguranças que ainda tentam sussurrar que eu não sou capaz. Mas hoje eu me levanto novamente, confiando que tua espada espiritual está cortando pela raiz tudo aquilo que me aprisiona. Muitas vezes o medo se disfarça de prudência exagerada, de desânimo, de procrastinação e até de incredulidade. Ele tenta me convencer a não tentar, a não sonhar, a não avançar. Porém, assim como enfrentaste o dragão sem negociar com ele, eu também escolho não negociar com aquilo que tenta me paralisar. Eu rejeito toda voz que diz que eu não vou conseguir. São Jorge, ajuda-me a identificar os dragões invisíveis que agem dentro de mim. O medo de recomeçar, o medo de confiar novamente, o medo de dar um passo maior. Que tua intercessão me dê clareza para enxergar que muitos desses monstros são alimentados apenas pela insegurança e não pela realidade. Peço-te coragem para agir mesmo quando o coração estiver acelerado. Que eu não espere o medo desaparecer para começar, mas que eu comece mesmo sentindo medo, confiando que Deus está comigo. Que cada atitude de fé seja como um golpe certeiro contra esse dragão que tenta me intimidar. Fortalece minha identidade, São Jorge, que eu saiba quem eu sou em Deus, que eu compreenda que fui criado para vencer, para avançar e para superar desafios. O medo não define meu destino,
O passado não limita meu futuro. A insegurança não determina minhas conquistas. Coloca em mim uma mentalidade de vitória. Que eu não me veja pequeno adiante dos desafios, mas que eu me veja amparado pelo céu. Que cada obstáculo se torne oportunidade de crescimento e que cada batalha fortaleça ainda mais minha fé. São Jorge, passa na frente das situações que hoje me assustam. Vai à frente das decisões difíceis, das conversas importantes, dos projetos que parecem grandes demais. Que tua presença espiritual abra caminhos e desfaça toda ameaça antes mesmo que ela se concretize. Hoje eu declaro novamente, o dragão do medo está caindo. Não porque eu sou forte sozinho, mas porque Deus me fortalece e tua intercessão me sustenta. Eu avanço, eu confio, eu creio, e nenhum medo será maior do que a fé que arde dentro do meu coração. Amém. São Jorge Valente, continuo esta oração colocando diante de ti os medos que ainda tentam se levantar dentro de mim como um dragão feroz. Há dias em que o medo parece silencioso, mas trabalha por dentro, minando minha confiança, enfraquecendo minhas decisões e tentando me fazer desistir antes mesmo de lutar. Hoje eu não me calo diante dele. Hoje eu clamo tua intercessão para que todo medo escondido seja exposto e derrotado pela luz de Deus. Existem batalhas que ninguém vê. São lutas travadas na mente, no coração, na imaginação. O medo cria cenários negativos, antecipa derrotas, exagera problemas e me faz acreditar que o pior sempre vai acontecer. Mas eu rejeito essa mentira. Assim como enfrentaste o dragão com firmeza, eu escolho enfrentar meus pensamentos com fé e verdade. São Jorge, ensina-me a não alimentar o que me ameaça, que eu não dê força ao medo com palavras negativas, com reclamações constantes ou com pensamentos de derrota. Que minha boca declare vitória, que minha mente seja renovada e que meu coração seja preenchido pela coragem que vem do alto. Quando o medo tentar me impedir de avançar em um projeto, em um sonho ou em uma decisão importante, lembra-me de que Deus não me criou para viver encolhido. Fui chamado para crescer, para conquistar e para confiar. O dragão pode até rugir, mas ele não tem autoridade sobre minha vida. Peço também libertação do medo do julgamento, do medo da opinião dos outros, do medo de não ser aceito. Muitas vezes deixo de fazer o que preciso por receio do que vão pensar. São Jorge, corta essas amarras invisíveis. Que eu tenha liberdade para ser quem Deus me chamou para ser. Se o medo estiver ligado a experiências passadas, a decepções ou traumas, toca nessas feridas agora. Que a lança espiritual que venceu o dragão também atravesse toda a lembrança dolorosa que ainda tenta me aprisionar. Que eu seja curado, por dentro, e fortalecido, por fora. São Jorge Guerreiro coloca diante de mim a visão da vitória. Que eu enxergue além do problema. Que eu veja possibilidades onde antes eu via a ameaça. Que eu sinta dentro de mim uma chama de coragem crescendo, substituindo cada insegurança. Eu declaro, mais uma vez, que o dragão do medo está sendo derrubado. Ele não governará minhas escolhas, não controlará meus passos e não definirá meu futuro. Com Deus à frente e tua intercessão ao meu lado, eu avanço com fé, firmeza e determinação. Amém. São Jorge forte e destemido, continuo esta caminhada de oração, sabendo que cada palavra declarada na fé enfraquece ainda mais o dragão do medo. Existem situações que ainda me assustam, desafios que parecem grandes demais e portas que tenho receio de bater. Mas hoje eu escolho não recuar. Hoje eu escolho confiar que se Deus permite a batalha, é porque também já preparou a vitória. Quantas vezes o medo me fez duvidar de mim mesmo?
Quantas vezes eu deixei oportunidades passarem porque pensei que não era capaz? Esse dragão não ruge apenas com ameaças externas, ele sopra dúvidas dentro da mente. Mas agora eu me levanto espiritualmente e digo: basta. Não aceitarei mais viver limitado por aquilo que Deus já me deu capacidade para superar. São Jorge, coloca a tua coragem dentro do meu coração. Que eu enfrente conversas difíceis, decisões importantes e mudanças necessárias com firmeza. Que eu não adie aquilo que preciso resolver por causa do medo. Que cada passo dado seja um golpe certeiro contra esse dragão que tenta me intimidar. Se o medo vier em forma de insegurança financeira, fortalece minha confiança na providência divina. Se vier em forma de medo da solidão, lembra-me que nunca estou só. Se vier em forma de medo do futuro, ensina-me a descansar na certeza de que Deus já está lá, preparando cada detalhe do meu caminho. Guerreiro de Deus, ajuda-me a transformar o medo em impulso para crescer. Que cada desafio se torne uma oportunidade de amadurecimento. Que cada dificuldade seja uma escola de fé. Que eu não me veja como vítima das circunstâncias, mas como alguém que está sendo moldado para algo maior. Retira de mim o hábito de imaginar sempre o pior. Que minha mente seja disciplinada pela fé. Que meus pensamentos estejam alinhados com a esperança e não com o pânico. Que eu aprenda a confiar mais e temer menos, a agir mais e duvidar menos. São Jorge, passa à minha frente nas situações que hoje parecem ameaçadoras. Vai quebrando todo laço invisível, todo bloqueio emocional e toda corrente espiritual que ainda tenta me prender. Que eu sinta dentro de mim uma força nova, uma determinação renovada e uma paz que não depende das circunstâncias. Hoje eu afirmo com convicção: o dragão do medo está caindo por terra. Não importa o tamanho dele, não importa há quanto tempo ele tenta me assustar. Com Deus no comando da minha vida e com tua intercessão poderosa, eu avanço sem retroceder. Minha fé é maior que qualquer medo. Amém. São Jorge, fiel e corajoso, sigo nesta oração consciente de que a vitória sobre o medo não é apenas um momento, mas uma transformação interior. O dragão do medo muitas vezes tenta retornar, tentando recuperar território na minha mente e no meu coração. Mas hoje eu reforço minha decisão. Não darei espaço ao que Deus já me deu autoridade para vencer. Há medos que vêm disfarçados de prudência excessiva, que me fazem adiar sonhos, reduzir planos e diminuir expectativas. O medo tenta me convencer de que é melhor não tentar do que correr o risco de falhar. Mas eu não fui criado para viver pela metade. São Jorge, ajuda-me a viver com ousadia santa, com confiança firme e com fé ativa. Quando o medo tentar me lembrar das vezes em que errei, lembra-me também das vezes em que Deus me sustentou. Quando Ele trouxer à memória quedas e fracassos, que o Espírito de Deus me recorde das superações, dos livramentos e das portas que se abriram inesperadamente. O dragão pode apontar minhas fraquezas, mas eu escolho declarar as promessas. São Jorge fortalece minha postura diante da vida. Que eu não caminhe encurvado pelo peso da insegurança, mas de cabeça erguida, sabendo que sou guardado pelo céu. Que minha voz não trema ao defender meus valores. Que minhas decisões não sejam guiadas pelo pânico, mas pela confiança. Se o medo vier em forma de ansiedade pelo amanhã, ensina-me a viver um dia de cada vez. Que eu não tente controlar o que está além das minhas mãos. Que eu faça minha parte com responsabilidade e entregue o restante a Deus. Assim como enfrentaste o dragão no momento certo, que eu enfrente cada batalha no tempo certo. Que eu não transmita medo aos que estão ao meu redor, mas fé. Que minha postura inspire coragem na minha família. Que minhas palavras levem esperança a quem também está lutando contra seus próprios dragões. Que minha vitória seja testemunho vivo do agir de Deus.
São Jorge Guerreiro permanece à minha frente, abrindo caminhos onde antes eu via ameaça. Vai transformando meus receios em aprendizado, minhas inseguranças em maturidade e meus temores em força espiritual. Que cada dia eu me torne mais firme e menos vulnerável ao que tenta me intimidar. Hoje eu reafirmo: o dragão do medo não governa minha história. Eu não sou escravo da insegurança. Eu sou sustentado por Deus e fortalecido pela tua intercessão. Caminho com fé, avanço com coragem e sigo confiante de que nenhuma sombra é maior que a luz que me guia. Amém. São Jorge Guerreiro de Fé, continuo esta oração sabendo que cada vez que escolho confiar, uma parte do dragão do medo perde sua força. O medo tenta me fazer acreditar que sou frágil demais, pequeno, demais, incapaz demais. Mas hoje eu rejeito essas mentiras. Eu não sou definido pelas minhas limitações, e sim pelo poder de Deus que age em mim. Há batalhas que enfrento em silêncio, lutas que ninguém vê, mas que pesam dentro do meu coração. O medo do que pode dar errado, o medo de perder o que conquistei, o medo de não alcançar o que sonho. São Jorge, entra nessas áreas escondidas da minha alma e trava ali a tua batalha espiritual. Derruba todo pensamento que me enfraquece. Quando o medo tentar me fazer desistir antes mesmo de começar, lembra-me de que o dragão também parecia invencível, mas caiu. O que hoje parece grande demais diante dos meus olhos não é maior do que o poder de Deus. Que eu não superestime os problemas, nem subestime a força que o céu me concede. Coloca em mim disciplina emocional para não reagir movido pelo pânico. Que minhas decisões sejam tomadas com equilíbrio. Que eu não fale palavras precipitadas por medo. Que eu não tome atitudes impulsivas por insegurança. Que a serenidade governe minhas escolhas. São Jorge, fortalece minha fé nas horas em que tudo parecer incerto. Que eu aprenda a caminhar, mesmo sem enxergar todos os detalhes do caminho. Que eu confie mesmo quando não tiver todas as respostas. Que eu avance mesmo quando o medo tentar me puxar para trás. Que eu tenha coragem para mudar o que precisa ser mudado. Coragem para dizer não quando for necessário. Coragem para dizer sim às oportunidades que Deus colocar diante de mim. Que o medo não me impeça de viver o melhor que está preparado para a minha vida. Se houver alguma área onde o medo ainda esteja enraizado, arranca agora pela raiz. Que a lança espiritual que venceu o dragão atravesse toda a insegurança antiga, toda a palavra negativa que recebi no passado e toda a experiência que tentou me marcar com fracasso. Eu declaro com firmeza, estou sendo fortalecido. O dragão do medo está sendo derrubado de dentro para fora. Minha mente está sendo renovada, meu coração está sendo restaurado e minha fé está crescendo. Com Deus no comando e tua intercessão ao meu lado, eu não retrocedo. Eu avanço em coragem e confiança. Amém. São Jorge, poderoso intercessor, continuo esta oração declarando que não apenas o dragão do medo está sendo derrubado, mas também as marcas que ele deixou em mim. Porque o medo não tenta apenas impedir meus passos, ele tenta ferir minha identidade, enfraquecer minha autoestima e apagar meus sonhos. Hoje eu rejeito toda a marca negativa que ficou no meu coração. Quantas vezes o medo me fez acreditar que eu não era capaz? Quantas vezes me senti menor do que os desafios? Mas eu compreendo agora que essas vozes não vêm de Deus. O Senhor não me criou para viver intimidado, mas fortalecido, São Jorge, ajuda-me a reconstruir a confiança que foi abalada pelas experiências difíceis. Se o medo nasceu de decepções passadas, cura essas lembranças. Se surgiu de críticas, rejeições ou fracassos, restaura minha segurança interior.
Que eu não viva revivendo quedas antigas, que eu não permita que o passado dite as regras do meu presente. São Jorge, coloca firmeza nos meus pensamentos, que eu pare de antecipar derrotas e comece a visualizar vitórias, que eu pare de esperar o pior e comece a confiar no melhor que Deus pode fazer, que minha mente seja campo de fé e não território de pânico. Quando o medo tentar me paralisar diante de novas oportunidades, lembra-me que cada passo de coragem enfraquece o dragão. Que eu compreenda que a ausência total de medo não é o que me faz forte, mas a decisão de avançar apesar dele. Ensina-me a confiar no processo. Nem toda batalha é resolvida em um instante, mas cada oração fortalece minha alma. Cada ato de fé constrói em mim uma estrutura mais sólida. Cada enfrentamento me torna mais preparado, para o próximo desafio. São Jorge, coloca ao meu redor pessoas que me fortaleçam e afastam influências que alimentam meus medos. Que eu esteja cercado de palavras de fé, incentivo e esperança. Que eu também me torne fonte de coragem para quem está lutando. Hoje eu reafirmo: o dragão do medo não domina minha história. Ele pode até tentar se levantar, mas cairá todas as vezes que eu escolher confiar. Com Deus me sustentando e tua intercessão me protegendo, eu caminho firme, seguro, e determinado. Minha fé é maior, minha coragem está crescendo e minha vitória já começou. Amém. São Jorge Valente, sigo nesta oração consciente de que a maior vitória não é apenas ver o dragão cair, mas permanecer firme depois da batalha. O medo muitas vezes tenta retornar de maneira sutil, trazendo dúvidas disfarçadas de preocupação, inseguranças disfarçadas de prudência. Mas hoje eu fortaleço minhas muralhas espirituais e declaro que não abrirei mais espaço para aquilo que Deus já me libertou. Existe um novo tempo começando dentro de mim. Um tempo de postura firme, de palavras confiantes, de atitudes decididas. O dragão do medo me ensinou o quanto eu preciso depender de Deus, mas agora eu escolho viver como alguém que já venceu. São Jorge, ajuda-me a manter essa postura de fé todos os dias. Quando surgirem novos desafios, que eu não os enxergue como ameaças, mas como oportunidades de provar a força que foi construída em mim. Que cada obstáculo seja apenas mais uma chance de testemunhar o agir de Deus. Que eu não trema diante das circunstâncias, mas permaneça estável na confiança. São Jorge, fortalece minha disciplina espiritual. Que eu alimente minha fé diariamente com oração, gratidão e confiança. Que eu não espere o medo crescer para buscar ajuda, mas que eu mantenha meu coração vigilante e alinhado com o céu. Que minhas decisões daqui em diante não sejam tomadas para evitar riscos, mas para cumprir propósitos. Que eu não viva tentando apenas me proteger, mas também avançar. Porque viver é mais do que se esconder das batalhas. É enfrentar cada uma delas com coragem e convicção. Se alguma situação ainda tenta me intimidar, que ela perca força agora. Que todo cenário que parecia assustador se torne pequeno diante da grandeza de Deus. Que eu experimente uma paz profunda, aquela que não depende do que acontece ao redor, mas da certeza de que estou guardado. São Jorge Guerreiro, que tua imagem de coragem permaneça viva na minha mente. Que sempre que eu sentir o medo tentando se levantar, eu me lembre que o dragão já foi enfrentado e vencido. Que essa lembrança me dê força imediata para continuar. Eu encerro este momento declarando: eu não sou prisioneiro do medo. Eu sou sustentado pela fé. O dragão caiu. Minha confiança foi restaurada e meu coração está fortalecido. Com Deus no comando da minha vida e tua intercessão constante, eu caminho em vitória, segurança e coragem. Amém. São Jorge, cavaleiro valente do Senhor, ainda permaneço em oração, porque sei que a verdadeira libertação
Acontece quando a coragem se torna parte da minha identidade. O dragão do medo pode ter sido derrubado, mas agora eu preciso ocupar esse espaço com fé sólida, com confiança madura e com uma postura espiritual firme. Não quero apenas vencer uma batalha, quero viver como alguém transformado por ela. Ajuda-me, São Jorge, a reconhecer os sinais de quando o medo tenta se infiltrar novamente. Às vezes, ele não vem com rugidos, mas com pequenos pensamentos de dúvida, com comparações, com inseguranças silenciosas. Que eu tenha discernimento para identificar essas estratégias e não permitir que criem raízes dentro de mim. Que eu aprenda a responder ao medo com ação. Se ele disser que não sou capaz, que eu me prepare melhor e avance. Se disser que vou fracassar, que eu busque sabedoria e continue. Se tentar me intimidar, que eu me recorde das batalhas já vencidas. Que cada tentativa do medo se transforme em combustível para meu crescimento. São Jorge, fortalece minha espiritualidade para que eu não dependa apenas de momentos emocionais de fé, mas construa uma confiança constante. Que minha coragem não seja passageira, mas firme como rocha. Que eu desenvolva equilíbrio, maturidade e serenidade diante das pressões da vida. Ensina-me também a proteger minha mente. Que eu selecione melhor o que escuto, o que assisto e o que permito influenciar meu coração. Muitas vezes o medo é alimentado por excesso de notícias negativas, por palavras pessimistas ou por ambientes tóxicos. Que eu escolha ambientes de fé e esperança. Que eu tenha coragem para romper ciclos antigos. Se o medo sempre me fez recuar, agora que eu avance. Se sempre me fez calar, agora que eu fale. Se sempre me fez duvidar, agora que eu declare com convicção as promessas de Deus sobre minha vida. São Jorge, permanece como símbolo vivo de coragem diante de mim. Que tua história me inspire diariamente a enfrentar meus próprios dragões. Que eu não esqueça que a fé ativa move céus e derruba monstros que pareciam invencíveis. Hoje eu reafirmo com firmeza. Não há espaço para o medo governar meu destino. Minha vida está nas mãos de Deus. Minha força vem do alto. E com tua intercessão poderosa, São Jorge, eu sigo adiante, confiante, protegido e determinado a viver tudo aquilo que o Senhor preparou para mim. Amém. São Jorge destemido, continua esta oração entendendo que a maior prova de que o dragão do medo foi derrubado é a minha nova postura diante da vida. Já não caminho olhando para trás com insegurança, mas olhando para frente com esperança. O medo tentou me convencer de que eu deveria me esconder, mas hoje eu escolho me posicionar. Ensina-me, São Jorge, que coragem não é ausência de temor, mas decisão firme de não ser dominado por ele. Que mesmo quando meu coração acelerar, eu não recue. Que mesmo quando as circunstâncias parecerem incertas, eu permaneça confiante. Que minha fé fale mais alto do que qualquer ameaça. Que eu desenvolva resistência espiritual. Assim como o dragão não foi vencido com hesitação, mas com determinação, que eu também enfrente meus desafios com constância. Que eu não desista na primeira dificuldade, nem me abale diante das críticas ou obstáculos. São Jorge, fortalece minha identidade, que eu saiba quem eu sou diante de Deus. Que eu compreenda que fui criado para vencer batalhas e não para fugir delas. Que minha história não seja marcada por recuos, mas por superações. Se o medo estiver ligado a responsabilidades grandes demais, ajuda-me a confiar que Deus nunca me colocaria em algo que eu não pudesse suportar com sua ajuda. Que eu veja cada responsabilidade como sinal de crescimento e confiança divina. Que eu também aprenda a celebrar cada pequena vitória. Cada passo dado apesar do medo, cada decisão tomada com fé, cada avanço conquistado é prova de que o dragão perdeu força. Que eu reconheça esses sinais e me fortaleça ainda mais. São Jorge Guerreiro, coloca uma armadura espiritual sobre mim.
que eu esteja revestido de confiança, paciência e firmeza. Que nada me desestabilize facilmente. Que eu me torne uma pessoa emocionalmente mais forte e espiritualmente mais preparada. Hoje declaro com convicção: o medo não tem mais autoridade sobre meus sonhos, minhas decisões e meu futuro. Eu caminho com fé ativa, com coragem renovada e com o coração firme. Com Deus no comando e tua intercessão constante, São Jorge, eu avanço seguro, determinado, e em vitória. Amém. São Jorge Valente, nesta continuidade de oração eu compreendo que derrubar o dragão do medo também significa ocupar o lugar que antes era dominado pela insegurança com propósito e ação. Não basta expulsar o medo, é preciso preencher o coração com fé viva, com atitudes firmes e com decisões corajosas. Hoje eu escolho viver como alguém que foi libertado. Muitas vezes o medo me impediu de acreditar nos planos que Deus tem para mim. Ele tentou me convencer de que meus sonhos eram grandes demais, de que meus recursos eram pequenos demais e de que minhas forças eram insuficientes. Mas eu entendo agora que não é pela minha força, e sim pela graça de Deus, que eu avanço. São Jorge, fortalece essa consciência dentro de mim, que eu não volte a alimentar pensamentos que me diminuem. Se o medo tentar sussurrar que eu não vou conseguir, que minha alma responda com convicção: Deus está comigo. Se tentar me paralisar diante de novas oportunidades, que eu me lembre de todas as batalhas já vencidas. São Jorge, ajuda-me a transformar cicatrizes em testemunho. Aquilo que antes me assustava hoje será prova da minha superação. Que cada experiência difícil que enfrentei se torne base para minha maturidade. Que o medo que antes me enfraquecia agora sirva como lembrança do quanto eu cresci. Que eu desenvolva confiança constante, não apenas em momentos de oração, mas no cotidiano. No trabalho, nas decisões familiares, nas escolhas importantes, que minha postura revele que eu não vivo mais dominado pela insegurança, mas guiado pela fé. Se houver ainda alguma área da minha vida onde o medo esteja escondido, revela agora e arranca pela raiz. Que não fique nenhum resquício que possa voltar a crescer. Que minha libertação seja completa e minha coragem seja permanente. São Jorge Guerreiro, permanece como inspiração diante dos meus olhos. Que tua coragem seja espelho para minhas atitudes. Que eu enfrente cada novo desafio com a mesma firmeza de quem sabe que não está só. Hoje eu declaro: o dragão do medo foi vencido e minha vida não será mais a mesma. Eu avanço com segurança, tomo decisões com confiança e caminho com esperança renovada. Com Deus me sustentando e tua intercessão me fortalecendo, eu sigo firme, protegido e determinado a viver uma história de fé e vitória. Amém. São Jorge, cavaleiro fiel do Altíssimo, sigo nesta oração entendendo que a verdadeira vitória sobre o dragão do medo também me chama a assumir uma nova mentalidade. Não posso mais pensar pequeno, não posso mais agir com hesitação constante, não posso mais permitir que a insegurança dite meus limites. Hoje eu escolho expandir meus horizontes pela fé. O medo muitas vezes me fez enxergar obstáculos maiores do que realmente eram. Ele ampliou problemas e diminuiu minha confiança. Mas agora, com teu exemplo de coragem diante do dragão, eu aprendo que o tamanho da batalha não determina o resultado quando Deus está presente. O que parecia impossível começa a perder força diante da fé firme. São Jorge, ensina-me a agir mesmo quando o cenário ainda não está totalmente favorável. Que eu não espere todas as condições perfeitas para dar o primeiro passo. Que eu confie que Deus ajusta o caminho enquanto eu avanço com coragem. Se o medo me fazia evitar responsabilidades, que agora eu as abrace com maturidade. Se me fazia fugir de desafios, que agora eu os enfrente com equilíbrio. Que eu desenvolva força emocional para lidar com pressões sem perder a paz. Que minha fé seja prática.
Que eu não apenas ore pedindo coragem, mas tome atitudes que confirmem essa transformação. Cada decisão firme será uma declaração de que o dragão não tem mais domínio. Cada passo ousado será prova da minha libertação. São Jorge fortalece também minha perseverança, porque sei que haverá dias em que a coragem precisará ser renovada. Que eu não me desanime se enfrentar novas provas. Que eu me lembre de que cada batalha superada me torna mais forte. Que minha vida se torne testemunho. Que as pessoas percebam a mudança na minha postura, na minha segurança, na minha maneira de enfrentar os problemas. Que vejam em mim alguém que foi transformado pela fé e fortalecido pela intercessão. Hoje eu afirmo mais uma vez: o dragão do medo caiu e não governará meus passos. Minha mente está renovada, meu coração está fortalecido e minha esperança está viva. Com Deus no comando da minha história e tua intercessão constante, São Jorge, eu sigo avançando com coragem, confiança e vitória. Amém. São Jorge, guerreiro do Senhor, continuo esta oração declarando que a coragem que está nascendo dentro de mim não é passageira, é fruto de uma decisão espiritual. O dragão do medo tentou dominar meus pensamentos por muito tempo, mas agora eu escolho ocupar minha mente com fé, esperança e confiança. Não viverei mais refém da insegurança. Há momentos em que o medo tenta voltar em forma de lembranças do passado, dizendo que já falhei antes e posso falhar de novo. Mas hoje eu compreendo que cada erro foi aprendizado, cada queda foi preparação e cada dificuldade me fortaleceu. São Jorge, ajuda-me a olhar para minha história com maturidade, não com vergonha. Que eu não me compare com os outros de maneira negativa. Muitas vezes, o medo cresce quando me sinto menor diante das conquistas alheias.